Olá pessoal, Prof. Mari, Matemática, estamos finalizando nessa aula de hoje o assunto sobre figuras e formas geométricas. Especificamente nessa aula, nós vamos estudar os polígonos e vamos resolver alguns exercícios do nosso livro, tá legal? Vamos começar lá na página 121, em que tem o assunto lá, polígonos. Então nós temos aqui uma explicação sobre o que é um polígono e logo mais abaixo eu vou mostrar uma imagem para vocês que vai especificar melhor isso. Mas, voltando àquele nosso esquema que nós estamos estudando lá desde o início desse capítulo, a gente lembra que a geometria ela está subdividida em formas espaciais e formas planas. Até agora, nós estudamos as formas espaciais. É claro que a gente não pode esquecer das formas planas, porque é a partir das formas planas que nós formamos as figuras espaciais, os sólidos geométricos, porque cada face é composta por formas planas, né? Então, nós estudamos lá os poliedros e os não poliedros. Agora, nós vamos ver o que são os polígonos nesta aula. Então, os polígonos, eles estão classificados dentro das formas planas. E aí, a gente diz que é polígono toda forma geométrica que é formada por linhas retas, que não tem curvas. E, então, esse retângulo, a gente pode dizer que é um polígono. E o que seria um não polígono? Ah, por exemplo, uma circunferência. Ou então, se a gente fizesse o desenho, por exemplo, da metade de uma circunferência, nós temos lá uma parte que é reta, mas o restante tem uma curva. Então, toda forma que tiver curvas, nós vamos chamar de não polígonos. Tá legal? Aqui ele está fazendo essa explicação, né? Aqui a gente tem, ó, faces não planas e faces com linhas curvas, essa explicação, né, da figura geométrica, da forma geométrica, que é o cilindro, tá? Para vocês observarem ali. Então, aqui ele está fazendo uma definição do que é um polígono, ó. Então, polígonos são linhas fechadas, formadas apenas por linhas retas, que não se cruzam, e compostos de três elementos básicos, os lados, os vértices e os ângulos. Então, vamos observar aqui esse retângulo, né? A gente tem aqui uma forma geométrica que tem 1, 2, 3, 4, 5 lados, então temos aqui um pentágono, né? Mas aqui ele já está mostrando o que é o lado, o que é o vértice e o que é o ângulo. Vamos ver aqui nesse retângulo, ó. Então, nós temos essa lateral, nós vamos chamar de lado. Aqui também nós temos um outro lado, aqui também. Então, esse retângulo é formado por quatro lados, tá? Por isso a gente diz que ele é um quadrilátero, né? O vértice, que são aqueles cantinhos, ou seja, os encontros de cada lado, nós temos quatro vértices também. Então, este é o vértice dessa figura. E temos o ângulo. O ângulo é essa parte aqui, que é a abertura entre dois lados, tá? Então, este aqui nós vamos chamar de ângulo. Então, são partes, são componentes que fazem parte das formas planas, dos polígonos. Legal, pessoal? Muito bem. Vamos então para a página 122 e resolver alguns exercícios. Lembrando que, caso você queira resolver antes, dá uma pausa no vídeo e aí depois você volta para ver junto com a professora a correção, tá legal? Questão número 1, página 122. Nós temos lá assim, ó, contorne as figuras que representam polígonos e façam X nas que não representam polígonos. Aqui já está especificado, ó, não polígono. Então, as que não são polígonos, a gente vai fazer um X. As que são polígonos, a gente vai contornar. Polígono, polígono e aqui não polígono, X. Ok? Muito bem. Vamos para a questão número 2. Vamos observar lá o que está falando na número 2. Quantos lados tem cada um dos polígonos a seguir? Ele pede para a gente escrever dentro de cada um deles o número da quantidade de lados.
Então, a gente tem primeiro aqui, ó, um polígono, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lados. Vamos escrever aqui dentro dele. Este, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lados. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4 lados. E aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6 lados neste polígono. Tá? Todos são formados por linhas retas, então todos eles são polígonos. Muito bem. Próxima questão. Questão número 3, página 122. Para cada sólido, escreva o nome dos polígonos que compõem as suas faces. Então, um cubo. Quais são os polígonos que compõem o cubo? Então, são os quadrados, 6 quadrados. Esses são os polígonos que compõem este poliedro. Agora, um bloco retangular, um paralelepípedo. Nós temos o quê? Quadrados e retângulos. Próxima, pirâmide. Bom, a base dessa pirâmide é um quadrado e as suas faces laterais são triângulos. Então, quadrado, quadrado e triângulos. Muito bem. E aqui a letra D é um prisma e a base desse prisma é um pentágono, porque tem 1, 2, 3, 4, 5 lados. Então, a gente tem pentágonos aqui. E em volta desse prisma, nós temos retângulos. Muito bem. Então, página 122. Finalizada. Beleza, pessoal? Vamos para a próxima, que é a página 123. E estamos quase já finalizando o estudo das formas geométricas planas e espaciais. Página 123. Muito bem. Aqui está falando o seguinte, ó. Na internet existem alguns programas que permitem desenhar polígonos por meio de algumas instruções. O nome de um deles é o Scratch. Veja como é a sua programação e o que foi executado. Então, o que ele programou e o que foi executado aqui. Então, olha só, use a caneta. Então, quando ele indica para usar a caneta, o besourinho ele vai fazendo o caminho, o trajeto que você determinar e vai deixando um traçado nesse trajeto. Mova 50 passos. Então, esse besourinho ele estava aqui antes. Então, ele andou para cá, movendo 50 passos. Aí, a próxima instrução é gire 90 graus. Então, o que ele fez? Ele girou 90 graus e mudou de direção. E depois, moveu 50 passos. Então, ele está descendo, mudando a direção dele, porque ele fez um giro, né? Muito bem, vamos lá para a pergunta dessa questão, ó. Vamos retirar o besouro e ver aqui o que ele fez. Esse é o desenho que o besouro fez, depois que a gente fez todos esses passos. A pergunta aqui da questão é o seguinte, ó, que está aqui embaixo. Escreva nas linhas acima os comandos necessários para que o besouro desenhe um quadrado. Então, esse besouro, o que ele vai ter que fazer? Ele vai ter que fechar aqui um quadrado. Para isso, a gente tem que dizer quais são os passos que ele vai ter que dar, que são os próximos passos. Primeira coisa, ele vai ter que mudar de direção. Ele está virado, o besourinho, ele está virado assim, ó, para frente. Então, ele vai ter que girar para lá. E ele tem que girar um quarto de volta, ou 90 graus, para direita, tá? Então, a gente vai colocar como essa instrução aqui, ó. Gire, então, próxima instrução. Gire 90 graus
para direita. Essa é a instrução. Próxima instrução, ele girou. Agora ele tem que caminhar. Quantos passos ele estava caminhando? Ele estava caminhando 50 passos. Então, próxima instrução. Mova 50 passos. Essa é a próxima instrução. Próxima instrução. Bom, então o que ele fez? Ele estava assim, girou 90 graus, vai andar 50 passos. No final, ele tem que girar novamente 90 graus para direita de novo, para que ele possa fechar esse quadrado, que é o objetivo. Então, novamente, gire 90 graus para a direita. E o último passo, depois que ele girou, é ele tá aqui nessa posição, ele vai chegar lá. Então, mova 50 passos. Ok, pessoal? Alguma pergunta, alguma dúvida? Espero que depois dessas aulas vocês consigam entender bem sobre as figuras e formas geométricas, lembrando sempre desse esquema, né, que a geometria está dividida em formas espaciais e formas planas. Dentro das formas espaciais nós temos os poliedros e os não poliedros e dentro das formas planas, polígonos e não polígonos. Então, não se esqueçam dessas dicas e para a tarefa de casa, não esqueçam de fazer a plataforma SAI, tá legal? Vai estar lá disponível para vocês, podem acessar, fazer e espero que tenham bons estudos. Até a próxima aula!